O vídeo do nosso parto aqui no YouTube, ele fez 13 milhões de visualizações e a gente postou ele há 13 meses atrás. Ou seja, vem fazendo 1 milhão de visualizações por mês. Em 2020 foi o vídeo de parto mais visto do YouTube. Hoje a gente decidiu fazer um vídeo reagindo ao parto, falando sobre coisas que a gente não falou no vídeo ali naquele momento. Mostrando cenas também que nunca foram lá naquele vídeo. Exatamente, cenas fortes. E se você não é inscrito do canal e não viu o vídeo, ótimo. Pronto, chegou aqui, vai ver o vídeo do parto, vai ver nossos comentários e no final desse vídeo nós vai ver o Ravi. A gente vai trazer o Ravi aqui pra ficar com a gente. Já aperta esse botãozinho vermelho aí pra se inscrever. Somos pais primeira viagem. E a gente filma a nossa rotina. Essa rotina doida, emocionante, divertida que é ter um filho e morando numa ilha. Tá tudo aqui no canal. Tem tour da ilha, tour da casa. Tem um monte de coisa. E pra você que não assistiu o nosso parto, aqui vai um resuminho muito rápido de tudo que aconteceu. Olha só. Pronto. Se você conhece alguma gravidinha, já aproveita e compartilha esse vídeo com ela. Tem muita informação interessante aqui. Vambora pro vídeo. Iana, pode ser que você não sinta contração muito dolorida, tá? É a doula. A última gestante que eu acompanhei, cara, ela simplesmente não sentiu contração dolorida. Ela só sentiu contração com a cólica. O que passava na minha cabeça nessa hora, tipo, não sei como é que é essa contração. Eu sei que eu acordei com uma dor, né, de cólica normal. É isso, vamos esperar. Não vejo a hora desse menino chegar. Será que é hoje? Hoje foi a primeira vez que eu senti contração junto com a cólica aqui embaixo. É, e aí, papai? Vamos nessa, né, filhão? Tá na hora de sair daí, garoto. Vem, filho, você quer vir? Tá chegando a hora. Ai, gente, eu quero entrar logo em trabalho de parto. Olha isso. A Ana falando que queria entrar logo em trabalho de parto. Ela não sabia ainda o que estava por vir. Tcharam. Gente, uma bola gigante. Olha o tamanho dessa barriga. Amor, que saudade. Não encosta, amor. Ela falava não encosta, depois ela falava me encosta. Ela falava vem, depois ela falava vai. Ó, agora são 3h40. Vamos ver quando vai dar a próxima. Nossa, eu lembro de ter chorado. Mas tu lembra da dor? Mas, não, ia falar isso agora. Eu não lembro da sensação da dor, como é a dor. Eu lembro da cólica porque eu sinto, né? Mas tu não lembra da dor nem da contração, não lembra da dor do parto, não lembra da dor de nada? Não lembro, eu lembro que a barriga ficava dura, sabe? Mas eu já pesquisei isso também e realmente, como o corpo humano é incrível, né? O cérebro te dá um comando de, tipo assim, esquece a dor... Justamente pra você depois ter outros filhos. Isso é real, né? Isso aí eu pesquisei e li. Nossa, mal sabia o que estava por vir. Eu ia falar uma coisa que eu não posso falar. Ela ia dizer que não ia conseguir. E conseguiu, né? Não sei se é vontade de ir ao banheiro pra fazer cocô, sabe? Mistura tudo. Eu não sabia o que eu queria. Se eu queria ir ao banheiro, fazer número 2, ou se era só cólica. Olha eu te carregando. Aqueles caras que fazem halterofilista, né? Que levanta peso. Micael, monitora isso daí durante 1 hora e me passa. E não aumentar o espaço, ela já tá em trabalho de parto. E qualquer coisa eu vou pra ir daqui a pouco. Nessa hora aí, a Ana tava tensa. Cara, eu não lembro da dor. Por favor, mães, também comentem aí como é que foi essa hora pra vocês. E se vocês lembram dessa dor, porque eu não lembro da dor. Se eu pudesse, eu fazia isso no seu lugar, mas só você tem a sorte de fazer isso. É, eu já tive, agora você podia gerar o próximo, né? Poderia, eu queria sentir a sensação. Eu acho que eu não aguentava, não, mas eu ia pedir anestesia. É, não é possível ficar com isso até semana que vem. Não, você já vai nascer, né? Não é possível ficar assim até semana que vem. Primeira vez a gente não sabia de nada. E eu ouvi aquilo, eu falava, claro que não, amor. O que você tá falando não faz o menor sentido. E eu na minha cabeça, será que faz? Eu já vou começar botando as malas lá na sala, tá, amor? Que isso, amor? Não precisa disso. Por quê? Ainda vou tomar banho, calma. Não, eu sei, mas eu gosto de das coisas estarem lá fora. Assim, treta no meio do parto. Pra depois... Não, treta. Tô ansioso, tá, vai me deixar ansiosa. Tô ansioso, eu tô ansioso. De repente, assim, eu fiquei ansioso. Ele queria botar as malas já na sala. E eu ainda vou tomar banho, amor.
mas eu vou me maquiar, fazer Ana unha. Ficou, Ana ficou com medo só de saber que as malas já estavam na sala, porque ela ficou assim, meu Deus, então tá acontecendo mesmo. Gente! E não tem nada a ver com ansioso, tinha a ver com na hora do vamos ver, não ter que tá sair correndo. Pronto. Eu acho que você tem razão. Ali eu me sabotei falando que você estava ansioso, mas na verdade eu tava com medo. Que isso, a mala já tá pronta ali na sala. É, você que tava com medo da ansiedade. O que eu tava fazendo? A Ana tava sentada no vaso, eu já cheguei com a câmera apontando pro teto, assim, porque eu sabia que não ia poder mostrar no YouTube. Olha isso, olha aqui as veiazinhas vermelhas. Vem com gentileza, filho, tá bom? Pra suavizar a entrega da mamãe. Que engraçado, né? Não deu nenhuma estria. Não. Como é que esticou a pele? Tua pele deve ser elástica. Ai, que linda essa barriga. Olha o tamanho dessa barriga, gente, mano. Gente, que nervoso. Ai, gente. É, rapaz, maridão, namorado aí, ó, se prepara, tá? Se tua mulher tá grávida, estuda, lê livro, se prepara, porque é um momento tenso, mas você tem que fazer de tudo pra que a sua mulher fique tranquila. Inspira pelo nariz, solta pela boca. Ai, agora eu tava chorando real, gente. Por que você tá com medo? Fala pra mim. Ai, por que eu sou cólica? Você não tem por que temer. Eu tava chorando nas costas da dor, né, amor? A gente fez todo o dever de casa. A gente estudou tudo. A gente tem uma doula com a gente que tá chegando aqui daqui a pouco. A gente tem uma equipe lá muito, muito, muito capacitada pra fazer esse parto humanizado. Vai dar tudo certo. Ó, anoiteceu. A gente almoçou, nem lembro disso. Não. Depois a gente só foi comer na sala de parto que eu desci pra pegar um hambúrguer. Foi. Eu comi, gente. Cara, vocês têm noção, isso não tá no vídeo do nosso canal. A gente tá, vai chegar lá, mas é porque agora a gente tá falando desse assunto. Ai. Na sala de parto, eu já tava roxo de fome, Ana roxa de fome, sala todo mundo se... morrendo de fome. Já era tipo assim, umas 11 da noite, meia-noite talvez. E a gente só tinha tomado café da manhã. Eu pensando, caraca, será que eu desço nisso? Imagina se eu desço o Ravinasse na hora. Car... Tava assim, já passando mal sem força. Assim, Ana sem força, eu sem força. Eu falei, não, agora é uma questão de precisa de força pra aguentar. Aí eu desci correndo, encontrei uma barraquinha assim, bem na frente da maternidade. Falei, cara, faz o meu com pressa, passa frente na frente de todo mundo aí que minha mulher tá parindo. Eu olhei pro lado, senti uns quatro caras. A minha também, pô. Ah, mentira. Foi, pegou o hambúrguer lá e tal, saí correndo, voltei, o Ravinho não tinha nascido ainda. Comi meu hambúrguer, dei um pouquinho pra Ana, ela comeu uns dois, três pedaços, ela começou a meio que ficar enjoada assim, não quis mais, eu comi o hambúrguer dela também. A Sawara também, eu levei o hambúrguer pra ela, a Sawara não quis comer, eu comi o hambúrguer dela também, assim, eu você já tava... Os três? Eu comi os três hambúrguer, batata frita, tudo tinha direito, vambora. Thiaguinho e Catarina na sala, tenso. Thiaguinho não morava aqui em casa ainda, né? Mas ele veio aqui pra casa porque vocês iam fazer alguma coisa de mudança, lembra? É porque, assim... É parto normal, gente. Então não tinha como saber qual era o dia que o Javi ia querer nascer. Aí, já tinha combinado com ele? Aí eu já tinha combinado com o Thiaguinho, e o Thiaguinho veio aqui pra casa pra me ajudar. Por sinal, ele é o Dino do Javi. Essa surpresinha aqui pra pendurar... Ai, eu tinha esquecido disso! Essa aí, que tá do lado da Ana, a Ana mais nova, é a avó dela. E a avó da Ana foi basicamente a pessoa que criou ela. Então ela tem uma relação... Tinha uma relação muito bonita com a avó, que faleceu. Então eu vou levar essa foto pra colocar lá pendurado também, no varal, pra avó dela dar força pra ela, pra esse momento do parto, de chegada do Ravi. A Ana tá me chamando. Sawara chegou. Melhorou aí na água? Melhorou. De 0 a 10, como que tá a dor? Tá 9, eu acho. Tá. E tá. Que cara da Sawara. Ferrou. Tipo, acho que uns 3, 4 minutos. Tá pequeno. É. Vamos pro hospital. Pronto. Tá na hora de a gente ir. Viu? As malas já eram pra estar na sala. Chegou a hora, papai. Chegou a hora. A gente vai sair da casa, eu e a Ana. Vamos voltar pra casa, eu, Ana e o Ravi. Muito doido, né? Muito doido. Aí vem com. É, vão duas pessoas e voltam três. Tá batendo a contração? Olha isso, gente. A gente mora numa ilha. Estamos aqui no deck esperando o barquinho. Quando o barquinho chegar, a gente entra, embarca e vai. Ó, chegou. Amor, o Uber. Meu celular. Fica tranquila, teu celular tá tudo comigo. O Uber já tá acertado. Calma. Opa. Ai,
contração no meio do barco. A gente pode passar na volta? A gente acerta depois, tá? Valeu. Tô depois? Eu já não lembro, eu já não sei se eu acertei depois. Na volta eu lembrei disso. Agora que eu tô vendo que eu lembrei, que eu fiquei devendo pro cara do barco. Trânsito, quinta-feira, 7 horas da noite aqui do Rio de Janeiro. Caótico. A gente vai pegar do outro lado que é melhor. Olha, eu andando na rua, ninguém sabendo de nada. Eu estava em trabalho de parto. Obrigada. Foi o sinal que parou e as pessoas pararam, não. A Sawara começou a gritar pro cara, pro guarda de trânsito ali, o cara se meteu na frente dos carros, ela parou falou, todo mundo. Tem uma grávida aqui, vai parir, né? Aí conseguimos atravessar. É aquele vermelho? É. Tudo bem? Tudo bem, uma grávida em trabalho de parto. Cara, mas olha só, se a mala vai ter que vir na frente. Um vacilão, né? É uma grávida em trabalho de parto. É, calma, na boa, a mala tem que vir na frente. Tipo, meu irmão, tu não tá ouvindo o que eu tô falando? Tá grávida mesmo? Olha a pergunta dele, tá grávida mesmo ou tá de sacanagem? Mano! Tu não tá vendo essa barriga não, meu amigo? Estamos nós, então, dentro do Uber, a caminho do Maria Amélia. Fica no centro da cidade, o Uber tá dando. A gente chega lá em 42 minutos. Olha a gente parada no trânsito ainda. 40 minutos ainda dentro do carro. Ai, amor. O que foi, amor? Cocô. Tá com vontade de fazer cocô? Pode fazer cocô no carro do moço. Espera e torce pra que isso não aconteça. Mas você fala pra mulher ficar ali de boa. Pra mulher pensar, não, eu posso fazer. Não tem problema nenhum se eu fizer, entendeu? Tem que tirar uma neura da cabeça da mãe. Se for pra nascer aqui, vai nascer aqui. Imagina a cara do motorista. Caramba, como demorou, né, no carro, né? Essa hora eu já tava assim, cara, meu filho vai nascer. 2 minutos. Estão abrindo passagem pra gente, amor. Fica tranquilo. A gente foi pro Hospital Maria Amélia, que é um hospital público aqui no Rio de Janeiro. E a gente escolheu o Maria Amélia porque ele é referência em parto humanizado. Eu achei engraçado chegar ali, você tem que ser medido e tal, ainda sentindo dor, sentindo contração, você ainda tem que passar por isso. Você pensou que a gente fosse eu chegar, botar numa cadeira de roda lá pra cara levar. A gente ia pra sala de parto e acabou, entendeu? É. Tipo, não, tinha que passar por uma triagem. E faz sentido, né? Porque senão ia ocupar todas as salas de parto com nascimentos que ainda faltam muito pra acontecer. Isso foi uma recomendação, inclusive, da Sawara. Fiquem o máximo de tempo possível em casa. Teve muita gente que perguntou nos comentários pra gente por que vocês esperaram tanto pra sair de casa. Justamente porque em casa a gente teria mais conforto. Era o nosso chuveiro, nossa cama. Imagina se a gente tivesse vivido tudo que a gente viveu aqui em casa, na recepção do hospital. E claro, cada caso é um caso, você sabe o quão distante você mora do hospital, mas é uma coisa que vale a pena você considerar quando o parto é normal. Agora que ela vai ver qual a dilatação que a Ana tem. Tô aqui, amor. Essa posição era muito ruim na hora da contração. Fica deitada assim, com a barriga pra cima? Muito. Tudo bem, simplesmente fiz um trabalho de parto inicial. A Ana grávida parando em pé e eu sentado, só tranquilão falando com a mulher. Eu me esqueci de falar, levantar. Pera aí, amor, senta aqui. O que foi, amor? Ai, meu Deus, esse cardiotoco aí. Vocês também são Ravi? Mentira. Cara, que coincidência absurda, surreal. Primeiro que pra mim esse nome era muito... Incomum. Incomum. Tinha eu e mais uma pessoa nessa salinha pra fazer o cardiotoco, que é pra gente ficar durante, acho que 1 hora, né? É. Medindo o coraçãozinho do Ravi. A mamãe que tava grávida do lado. Do lado, o nome do filho, Ravi. Mas essa posição é muito ruim, gente. Muito, porque tava amassando tudo, amor. E vinha do outro podendo mexer. Nossa, muito ruim. Sala de parto número 6. Agora a gente só sai daí com o filho no braço. Esses aqui são os recadinhos que a galera deixou no chá de bênção, não são? Tá. E eu tenho um especial pra pendurar também. É? Eu achava que você ia me pedir em casamento ali, assim. Na hora do trabalho de parto? É, porque você falou, eu fiquei lá sentindo, falando, o que ele vai fazer, gente? O que tá acontecendo? Você ainda vai fazer um negócio especial? Aí eu, meu Deus, ele vai me pedir em casamento. Aqui. Imagina, cara. Esse também é um vídeo muito esperado, amor. Do pedido de casamento. A gente tá fazendo os pedidos na ordem, né? A galera pediu reagindo ao parto já tem há muito tempo. Então a gente tá fazendo primeiro esse. Vamos seguir a ordem dos pedidos da galera, entendeu? Vocês que mandam, viu?
4 horas, ele não deve ser bebê, e de novo. Ela veio colocar aqui um soro na minha mão. Durante a gravidez eu tive uma vez infecção urinária. Isso também é muito comum acontecer, eu tive no final, né? Então por conta disso, eles tinham que aplicar em mim um antibiótico de 4 em 4 horas. E eu tava assim, ali cheia de dor, tentando entender porque eu tava... Eu não quero anestesia, eu não quero nada que acelere, eu quero tudo natural. Esse é um antibiótico pra proteger o Ravi. Poderia passar uma coisinha pra ele assim, e aí esse antibiótico era pra isso não acontecer. Exato. Ah, eu vi o Billy, eu vi a foto da minha avó. Que foi? A minha avó. Veio proteger você e proteger o Ravi, tá bom, meu amor? Amor, te amo muito. Demais fazer isso. Ai, ai. Deixa eu terminar. Parte boa, banho, água caindo aqui, ó, na lombar. Nossa, aliviava muito a dor. Muito, muito. E ficar me mexendo assim também era muito bom. Essa é a melhor posição. Tô lembrando agora, linda, eu tava cansada, sabe? Isso aqui era mais ou menos umas 8:30 da noite, 8 horas. 7:30. Tinha evoluído a dilatação. Nossa. Fiquei muito mais tranquila, né? Tava aumentando. É. Só que depois, ficou tenso. Ressaltar uma coisa aqui que eu acho que é importante. A equipe do Maria Amélia, essa equipe que atendeu a gente, foi sensacional. Quando a Tamires, que é essa enfermeira que tá conversando com a Ana agora aqui, entrou na sala de parto e viu aquele varalzinho com os bilhetes que o pessoal tinha deixado pra Ana, com a foto pra avó dela, ela se emocionou, eu cara. Eu lembro desse momento, ela tava comigo no chuveiro, eu tava no chuveiro, aí ela foi pra lá. Então antes ela viu, e aí eu perguntei, você tá chorando, eu lembro. Ela falou, ah, eu vi as fotos, o bilhetinho, né? Eu tô muito emocionada e tal. Então, eu nunca assim, vi isso, ela tinha falado isso. Assim, deixou a gente muito mais tranquilo ali dentro, sabe? Tipo, a gente tava sendo atendido e assistido por uma pessoa que realmente ama o que ela faz, sabe? E isso foi sensacional, isso foi fundamental pra gente ficar muito mais tranquilo durante o trabalho de parto. Achei importante pontuar isso, principalmente porque se trata de um hospital de uma rede pública, do SUS. Uhum. Então é incrível saber que a gente tem profissionais assim. Vem, filho. Massagem na lombar. Aliviava muito. Eu tô abanando a Ana ali com um leque, porque a gente chegou na sala de parto, tava meio abafado. Aí eu perguntei pro rapaz que levou a gente, falei, tem como ligar o ar-condicionado? Ele, o ar-condicionado tá quebrado aqui dessa sala. Aí eu falei, tem como mudar de sala? Aí ele, não. Acontece também. Foi? Isso, amor. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, canto. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, canto. São 12:01. Ou seja, hoje é dia 1º de novembro. Acho que é a data de aniversário dele, né, amor? Significa? Significa que o baby tá descendo. Tá descendo. Ele tava descendo, mas a gente ainda não tinha progredido na dilatação. Então, isso assim... é uma das coisas mais importantes, a dilatação. Tem espaço pra ele poder continuar descendo, né? É, agora a pessoa que tá aqui é a Tamara. Viu? A gente tava chamando a Tamara de Tamires o tempo inteiro. Ai, meu Deus, não acredito. Foi mal, Tamara. Sabe o que eu vou fazer? Na edição, toda vez que eu falar Tamires, vou colocar um asterisco escrito Tamara. Isso. Tamara. Então. Tô com medo de puxar em vez de jogar. De puxar o quê? Sei lá, na hora. A Ana tava na partolândia já, ela já tava assim vendo. Eu tava, mas eu acho que eu tava com medo dele subir, entendeu? Dando bundada na bola? Tipo assim, ele vai subir de volta. É, não sei, amor, não sei. Ele, medo de ele ser sugado assim, ficar subir em vez de descer. Quando chegar na fase expulsiva, vocês vão ver o que acontece. A hora da valsa. Nossa valsa. Estamos numa dança romântica, dançando uma valsa, ela... Ai, cocô. Tava jogando a luz ali na cara do Ravi. Meio que de hora em hora, entra uma outra pessoa e aí mede a dilatação. Engraçado isso, né? Tipo assim, duas pessoas assim com a lanterna olhando assim. O que você vai comer hoje? Vamos comer um japonês? Não sei, tem muito bom aqui na,
no centro. O que você acha da gente ir ali? Eu acho que é uma boa ideia. Você não foi ali ver não, né? Assim. Não. Não precisava também ficar ali assim, filho! Filho! Aqui, ó. Essa aqui é a mão do papai. E assim, o seu colo é fininho, isso que é mais fácil dele dilatar, tá tudo no bem. A bolsa ainda não rompeu. Acho que a gente pode fazer agora, vou trazer pra cá um cavalinho. Tipo, passou 2 horas. A dilatação continua de 7 para 8. Aí eu comecei a ficar nervosa aí. E vocês vão ver que teve que fazer uma manobra. Vocês vão ver. Um pouquinho. Eu não conseguia ficar fazendo força. Segurando a minha força, ainda fazendo força. Eu acho que eu pedi pra você ficar sacudindo o cavalinho. A bolsa estourou. A bolsa estourou, meu amor. Até esse momento eu tava com esperança do Ravi nascer bolsa rota. Empelicado. Assim, ele fica dentro da bolsa, você vê ela cheia de líquido e o bebê lá dentro, assim, ó. Tava torcendo pra que nascesse assim, porque eu queria ver. Cheiro de queimado. Cheiro de queimado? Deve ter sido um hambúrguer que eu comi, os 3 hambúrgueres que eu comi que tava com a carne queimada. Mais uma avaliação que a gente ia ver agora, a dilatação, se ela tinha progredido ou não. Ó, a gente tem uma coisa pra te sugerir, Ana. Que a dilatação não mudou do outro toque. O bebê desceu um pouquinho. Aí eu fiquei com... Não mudou a dilatação. Mas tem muito pouco tempo que a bolsa rompeu também pra gente pensar em alguma outra intervenção. A gente tem um exercício do Spinning Babies que a gente pode fazer. Que geralmente, quando dá uma parada nessa fase, pode ser por causa da posição do bebê. Às vezes, quando a gente faz isso, o bebê dá uma acertadinha melhor e as coisas evoluem um pouco mais rápido. E ela acertou em cheio. Cara, isso aqui é que foi o maior perrengue. Fazer a Ana ficar na posição nessa maca, a gente tinha que colocar ela ali em cima, assim, ela com dor. Aí coloca ela virada para um lado, com a perna esticada, assim. Foi horrível. E ela tinha que ficar nessa posição... 3 contrações de um lado, depois vira pro outro lado, 3 contrações de outro lado. Eu não tinha força, eu lembro que eu tinha que ficar quicando aí, né? Não tinha força. Nessa hora aí, foi a hora que a gente descobriu que a gente já tava na fase expulsiva. Acho melhor chamar a equipe. Pode chamar? Acho melhor chamar. Essa hora eu acho que conseguiu... Deve ter visto o cucuruco do Ravi ali saindo e ela pediu pra chamar a equipe. Que era o momento daquele que fala do círculo do fogo, quando queima, porque a cabeça vai passar, entendeu? Então tava chegando nessa hora. É só ela nascer, tá? Ela vai trazer banquete. Tava chegando a hora, gente. Tava chegando a hora. É muita dor. Chegamos. É muita dor. Hoje a gente ri. É. Uma cara de perguntar. Toma essa aí. Toma essa, perguntei se tava tudo bem. Pô, para de me perguntar, tá vendo? Você dá todo o apoio, tem que saber ainda tomar a patada e ficar de boa. Quer levantar? Essa não, tem que dar pausa aqui. Essa aqui teve muito comentário. Vai pra lá, vai, aí eu vou. Vem. Aí eu. Chegou a banqueta. Aí, filho, onde você nasceu? Eu não sei pra onde eu vou. Minha banqueta. Não sei pra onde eu vou. Fica aí, minha filha. Tem que continuar fazendo força. Olha a barriga quadrada ali. É. Diferente. Tá conseguindo. Quando aparecer a cabeça, aí vai ser mais rápido. Acho que dava pra sentir a cabeça. Para de olhar, amor. Ela não queria que eu olhasse de jeito nenhum o que estava acontecendo ali no andar de baixo. Essa cena aí eu só vi em filme, né? Aqui fica a gente assim, as médicas embaixo com a luzinha. Ela tava falando que tava muito próximo, né? Era só força, porque dependia de mim, cara. De mim e do Ravi, né? Dependia da gente. Olha aí, a cabeça. Ana botando a mão. Ana fez carinho na cabeça do Ravi. Olha o céu lá atrás, amanhecendo. Gente, era pra estar na... Já tava nascendo, porque ela tava ali em pé, assim. Nasceu. Nasceu. Ai, chegou! Meu amor, chora.
O chorinho dele era muito lindo. Eu te amo. Sol nasceu juntinho com Ravi, gente. Pra quem não sabe, Ravi significa sol. E no dia 1º de novembro a gente foi abençoado com o nascer do sol saindo da Ana e o nascer do sol no céu atrás da gente. Às 5 horas da manhã em ponto. Quando eu peguei o Ravi pela primeira vez, quando a gente tava ali abraçado com ele, ele saiu chorando. É uma sensação de responsabilidade, uma sensação de poder, é uma sensação de vitória, porque depois de ter passado 18 horas de trabalho de parto, poder ver que teu filho tá ali, tá bem, saudável. Se eu pudesse deixar aqui um recado para outros pais, namorados, maridos, cara, vai fundo, vai sem medo, ser pai é muito bom. É a melhor coisa do mundo, sem sombra de dúvidas. Ah, é o primeiro chorinho. Um manual de instrução para sair dali ainda? Na hora que ela me deu a tesoura pra cortar o cordão umbilical dele. Meu filho, meu amor, uma vida maravilhosa. Muito amor, muita paz, muita luz no seu caminho, tá bom? Te amo. Ali ele tava oficialmente livre. Olha a carinha dele abrindo o olho pela primeira vez. Ele piscando o olhinho, abrindo o olho, ó. Vendo as coisas pela primeira vez com a mãozinha na boca. Oh, meu Olha Deus, que fofinho. Meu olho, todo inchadinho. Oh, onde eu tô, mamãe? Ei, tô com saudade dele, amor. Vamos buscar ele já. Vamos buscar ele. Ah, vamos pegar o Ravi. Vou pegar pra vocês conhecerem o Ravi, pra quem não conhece. Peraí. Ai, que coisa incrível, gente. Mamãe, você tá assistindo aí. A gente sabe que a maioria das pessoas que assistem os vídeos aqui do canal são mulheres. Encaminhe pros seus namorados, encaminhe o vídeo pro seu marido. Se você tá grávida, principalmente. Ou então chama ele pra assistir contigo. É importante, mano. É importante a tua participação, cara. Pra gente construir uma sociedade mais igualitária, entendeu? A partir de agora. E a gente só vai conseguir fazer isso se a gente tiver presente desde o momento do nascimento da nova geração. Você entendeu? Mano, por que esse cara tá falando sobre isso agora, assim? Mas é importante, cara. É importante. Eu não posso ignorar o fato de que a gente tem 500 mil inscritos aqui no canal. E aí eu tenho a chance de passar uma mensagem que eu acho que pode fazer a ficha cair, sabe? Temos uma participação fundamental nessa nova geração que tá vindo. E não é utopia, e não é eu tô acreditando no mundo da fantasia. Isso é realidade, cara. Isso é realidade. E foi mal aí se tu acha que eu tô enchendo a tua cabeça de abobrinha, mas eu precisei falar. Tava no meu coração, tava com vontade de falar e eu disse. Olha quem tá vindo ali. Ih. Quem é, cara? Quem é, cara? Vem aqui na cama, engatinhando. Ali no papai. Ih. Ai, meu Deus. Vem cá. Ai. Oi, gente. É a cara da mamãe, né, cara? Papá. Papá. Cadê o beijo? Cadê o beijo? Ai, que beijo gostoso. Pisca pra mamãe. Pisca. Pisca com o olho. Ele quis piscar e mandar beijo. Quem sou eu? Papai. E quem é você? Você é o Ravi, né? Se você gostou desse vídeo, deixa um like aí. Se você não é inscrito no canal, se inscreve. Vem acompanhar nossas aventuras. Ai, meu Deus. As aventuras. Nossas aventuras. Dá tchau, filho. E pra você que ficou até o final, um beijo. Ah.